Ora, salve! Rapaziada, aqui estamos nós. Estamos com o Mavi quer. Já marcou ali o pontinho, o bichinho. Vamos ver como é que o menino está. Está estável. 90% de bateria, porque eu estive a fazer as atualizações à bateria, tá bom? E vamos fazer um voozinho, pessoal. Vamos fazer um voo. Até lá em cima, ali aquela nevezinha, vamos lá chegar. Passar aqui para a imagem do bichinho. Vamos lá subir. E bom, rapaziada, aqui vamos nós. Estou com o Lichi. E bom, aqui vamos nós, pessoal. E um grande abraço para todos vocês, tá bom? Ok? Bom, aqui a bateriazinha está. Ela é nova, é a primeira vez que estou a voar com ela. Tá bom? Cuidado, olha aqui o pinheiro. Ó, pinheirinho. Bom, ó, foi ali que ele ficou, pessoal. Vamos passar por lá. Tá bom? Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos parar aqui a ver se ele está estável. Tá bom? Vamos só rodar um pouquinho e vamos ver. 77% de bateria. Não sei se a gente vai lá chegar, mas é assim, os primeiros voos, pessoal, é um bocado complicado, tá bom? A bateria está a baixar um pouco, 75, tatatéu. Eu acho que a gente não vai conseguir chegar lá. Tá bom? Ok. 74. Isto também é o primeiro voo com a primeira. Pronto, as baterias são novas. Opa, tem aqui uns cabos aqui em baixo, hein, tio? 73% de bateria. A gente chega lá. 72. É, pessoal, eu agora estou ali as baquinhas do lado direito. Agora estou a vigiar as baterias o mais que possível. Tá bom? Mas bom. Baterias novas, olhem só aqui, pessoal. Entia. Já demos com uma cascata, é? Sim, senhor. Bom, vamos lá. Mas é muito longe para ir lá a tal neve. 69%. Não sei se a gente vai lá chegar. Não me parece, será, pessoal? Já está a 200 metros, assim, ele está a gastar muita bateria porque ela é nova. Pinheirinho. E depois, além de ser nova, é o primeiro voo. E depois, é assim, eu vou a subir. Ele já vai quase a 300 metros de altura, mas a gente vai lá chegar. Ele já está a 1200 metros de distância. Tá bom, vamos abrandar aqui um bocadinho enquanto ele sobe. E a gente chega lá, vamos subir mais um pouco. E olhem a neve que já tem aqui. Tá bom? E bom, é isso. Um abraço em geral para todos, tá bom? Fiquem aí todos bem. Obrigado aí a quem anula a subscrição, tá bom? Eu tenho perdido aí subscrições. Deve ser por causa de eu. Olha só, pessoal. Deus nos livre. Deve ser por causa de eu falar aí sempre para vocês visitarem o canal aí do Porto Forever Felipe. Aproveito já, mais uma vez. E de igual forma o canal do Olhado Açor também. Tá bom? Deve ser por causa de eu dar essa recomendação. Tá? Deve haver aí pessoas que devem ficar chateadas. E olha, a gente até já passou da neve para lá. Deve haver pessoas que ficam aí chateadas e anulam a subscrição, mas vocês podem fazer o que quiserem, porque eu não dependo do canal do YouTube, tá bom?
Portanto, para mim, aqui o que me importa é manter as pessoas humildes, manter, prontos, manter, vamos tentar chegar ali, está quase nos 500 metros de altura, meu, 57 de bateria, daqui a nada vamos voltar, olhem esta cascatona aqui. Bem, pessoal, vamos chegar aqui um pouquinho assim, olha só, tá bom? A mim o que me interessa é manter as amizades que tenho aqui através do canal e isso é o que me importa, tá bom? Portanto, pessoal, para mim é-me igual que vocês se desinscrevam, mano, façam o que vocês quiserem porque isso a mim não me afeta nada, tá bom? Vamos é tirar o drone daqui porque confesso que estou com um bocado confesso que estou com um bocado de medo, de cagaço. Olhem a neve que já vai aqui, hein, pessoal? Vamos vir aqui por cima. Tá bom? A seguir vou fazer um voozinho com as proteções de hélices. Olhem esta imagem, hein? Brother. Mano, pai do céu. Isto já nevou. Tá bom, pessoal? Já nevou por aqui. Isto aqui não estava com neve. Olhem só. Não tem muita, mas já tenho alguma. Deus nos livre, pessoal. Olhem a altura. Um beijinho grande, claro. Sem esquecer a minha fã número 1, que é a minha mamá linda. Vamos trazer o bichinho já na minha direção. Hein? Tá bom? E é isso. Ok? Bom, meter modo Sport. E vamos já baixando aqui o menino. Eu estou nesta direção. Vamos já vindo por aqui. E é isso, rapaziada. Tá bom? Este voo foi rapidinho, porque assim, agora foi o primeiro voo com esta bateria, né? Entretanto, vocês já sabem como é que é. Vou ter que calibrar o raio do telecomando aqui do bichinho. Tá bom? Este drone é rápido para a Mundial, hein, tio? Ok, ele é muito rápido, meu. Modo Sport, vamos passar agora para o modo GPS para não forçar muito. Vamos dar uma voltinha ainda ali por cima, 44% de bateria. Ele vem a descer muito devagarinho, ainda está a 500 tal metros. Bom, ah, eu estou bem lá no fundo, exato. Estou bem lá ali naquele fundo, já vi onde é que está a minha direção. 43% de bateria. Aqui à frente andam ali os gajos com o helicóptero, tá bom? Com os helicópteros a gasolina. Mano, eu ia ali a passar na scooter, de repente passa-me um helicópterozão por cima da cabeça. Mano, até me parecia um helicóptero verdadeiro, man, tá bom? Mas não era, ok? São os helicópteros que eles têm de. Eu acho que a gente ainda pode dar lá uma chegadinha, mas com cuidado. Porque eles andam ali a voar, tá bom? Ok, 40% de bateria. Agora vamos ver, pessoal. Se Deus nos livre se estas baterias saem inchadas, mano. Né? Deus nos livre. Tá bom? São baterias novas, mano. Ok? Se isto sai inchado, meu brother, mais vale arrumar com este drone, meu. Tá bom? Olha, ele já vem a passar aqui em cima. Ou estou com o S8. Ou estou a gravar com o S8. Já há muito tempo que não gravava com este telefonezinho. Já tinha saudades. É o S8 Plus. Ele é mais comprido. Tem uma visão muito melhor de imagem, tá bom? Por isso é que eu adoro voar com este telefone. Mas ultimamente tenho voado com o S10. Bom, os gajos estão ali embaixo, mas já não interessa. Vamos é voltar, porque está com 36 de bateria. E a gente vamos voltar, vamos vir por aqui. E é isso. Obrigado a todos aí pelas vossas visitas. Obrigado a quem se mantém inscrito. Eu configurei para os 35%, já por causa para não levar as baterias muito, muito ao limite, não é? E pronto, já apitou, tal, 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 aterrou o drone e desligou. É assim que vai funcionar a partir de agora o meu canal. Quem gostar, gosta. Tá bom? Quem não gostar, meu brother, pá, não faltei canais no YouTube. Vá para outro canal.
Ok, eu vou me virar aqui. Assim, o drone está aqui. Sei que ele está aqui nesta direção. Vamos lá baixar. Ok, eu estou aqui, ó. Eu sei que ali que não tem nada. Tá bom? Está aqui o bichinho. Estou aqui eu, bem dizendo. Bom, pessoal, passamos para a câmara do telefone. E este telefonezinho, o S8, raramente. É assim, o Litchi não dá uma imagem muito focada, se vocês querem que vos diga. Tá bom? Aqui está ele, ó. Vais parar? Parastes, hein, menino? Está aqui o bichinho, ó. Tá bom? Ok, pessoal. Aqui está o menino. Bom, vou aterrar o bichinho. Aonde? Vou aterrá-lo assim aqui. Chegar um pouquinho à frente. Prontinho, pessoal. É isso. Bom, 27% de bateria. Está aqui o menino. Como vocês podem ver, olhem ali. O bichinho está sem os LEDzinhos, sem o. Pronto, sem as proteções dele. Só hoje não está vento. Agora vou filmar um videozinho com os LEDzinhos e com as proteções deles, tá bom? Bom, fiquem todos bem, até ao próximo vídeo. Obrigado a todos e um abraço. Tchau, tchau, fui!